A educação é um direito de todos, mas nem todos têm direito a recursos materiais minimamente suficientes para frequentar uma escola. Por isso, um grupo de voluntários em Varginha faz mais uma campanha para arrecadar e doar kits escolares a estudantes de baixa renda. Lápis, caderno, borracha. O básico para um aluno começar os estudos falta muitas vezes às crianças mais carentes, já que os pais só têm dinheiro para alimentá-las. Para que os itens não faltassem aos alunos mais necessitados da cidade, um grupo de voluntários se juntou há 9 anos. Surgiu da vontade de um dos membros do grupo em fazer uma doação para uma criança carente que solicitou numa cartinha de Natal material escolar. Daí surgiu a ideia de fazer uma campanha maior e atender várias crianças carentes do município. Milhares de crianças já foram ajudadas nesta quase uma década do Grupo São João Batista e tiveram como se empenhar nas aulas. O grupo tem um lema que ele acredita que é mais fácil incentivar uma criança na escola do que tentar recuperar um adulto infrator no futuro. Essa dedicação é destacada por Ivani, vice-diretora do CAIC 1, no bairro Imaculada. Na escola, foram cerca de 80 alunos atendidos no ano passado. A importância, em primeiro lugar, que eu vejo é a ajuda financeira, especialmente para aquelas famílias que têm um número maior de filhos, né? 3, 4 filhos, e a nossa população aqui, nós atendemos muitas crianças carentes. A segunda que eu vejo é que o aluno, ele já vem bastante motivado no início do ano e em condição de igualdade com aqueles que puderam adquirir, né, de outra maneira. A outra é a questão pedagógica, né? Que nós sabemos que o uso do material escolar, do caderno, do lápis, né? Isso aí as professoras já podem já iniciar essa capacidade desde o início do ano. Né? Uma outra muito importante na questão administrativa é que a gente não tem aquela falta de alunos no início do ano por alegação que não tem o material. E o grupo já está em busca de novas doações. Nós do grupo arrecadamos com pessoas, né, que já estão nos acompanhando há vários anos, né, algumas empresas, e tem a doação das pessoas que doam nas igrejas, nas paróquias, né, que a gente conta com esse incentivo dessas pessoas também. As doações podem ser feitas nos seguintes locais: Igreja Matriz do Divino Espírito Santo, Igreja Nossa Senhora de Lourdes, Igreja do Lar São Vicente de Paulo, Igreja Santa Rita, Capela do Hospital Regional, Igreja Santana, Igreja Nossa Senhora de Guadalupe, Igreja São Judas Tadeu, Igreja São José e Igreja Matriz do Mártir São Sebastião. Serão distribuídos aproximadamente 600 kits como estes aqui, que serão entregues para alunos de 12 escolas, tanto da área urbana como da zona rural, entre os dias 30 e 31 de janeiro. O que mais a gente tem gasto é com caderno, brochurão, cola, apontador, lápis de cor. São esses materiais que são os fundamentais para as crianças. Eles vêm, agradecem. A própria criança, na sala de aula, ela fala para a gente: olha, tia, esse aqui eu ganhei. Eles falam até: eu ganhei da igreja. E realmente é de muita valia essa ajuda deles. O São João Batista é um grupo de oração, formação e ação vinculado ao movimento de concílios de cristandade da Igreja Católica. Para mais informações sobre a campanha, entre em contato pelo telefone que aparece aí na sua TV.